3, foi! Vamos pegar, gurizada! Meu trabalho é de peão campeiro, conforme diz meu documento. Sigo sem afrouxar nenhum dento, de campanha crioulo e fronteiro. Mas eu trago outro ofício no mundo, que esses fundos já sabem qual é. Cantar baile nos ranchos de campo, do retiro Azevedo Sodré. Bendição que carrego comigo, ser um peão cantador de campanha. Um gaiteiro eu me entendo por sanha, pra pobreza eu até já nem ligo. Me chamaram pra sábado agora, canta um baile na Costa do Arnhal. Eu não tenho no bolso um real, mas eu sou cantador dessa gente de fora. São batido de saibro vermelho, meia água de 4x5. Vou mirando os buracos do zinco e cantando ao clarão do cruzeiro. São batido de saibro vermelho, meia água de 4x5. Vou mirando os buracos do zinco e cantando ao clarão do cruzeiro. Ele acordou! E faz a uma guria mais nova lá do rancho do seu comerciando. Eu não sei qual semblante mais lindo das três filhas da comadrimosa. A Isabela, a Cartucha e a Rosa, nem te digo qual a mais bonita. Todas três com vestido de chita, entregado de fita mimosa. O Amadeus na gaita de botão e o Condonga no violão canhoto. O zumbido igual gafanhoto no pandeiro do nego bujão. Duas moças vêm do parador, uma prima de São Gabriel. Pode ser que a menina Isabel faça uns olhos de graça pra esse cantador. Se clareia, agarramo a estrada, que a pega dessa segunda-feira. Vou cantando mais duas maneiras, destas de iluminar madrugada. São batido de saibro vermelho, meia água de 4x5. Vou mirando os buracos do zinco e cantando ao clarão do cruzeiro. São batido de saibro vermelho, meia água de 4x5. Vou mirando os buracos do zinco e cantando ao clarão do cruzeiro. Bem, primeiramente, um bom final de tarde, um início de noite a todos que se fazem presente. Imensa satisfação e alegria estar neste palco pela vez primeira, cantando músicas regionais, músicas do cancioneiro gaúcho, obras as quais fazem parte da nossa história, da minha história e da nossa história, quanto músicos, quanto seres viventes neste sul. Muito obrigado a todos vocês que estão. De antemão, já agradeço a pessoa do Gilberto Roncone pelo chamamento da Fundação Cultural de Lages para compormos aí o casting de artistas regionais que se fazem passar aqui por este palco em todas essas noites aqui
de comemorações natalinas. Obrigado então a vocês que estão. Iremos fazer um repertório bem voltado para o cancioneiro gaúcho, para que todos sim possamos comemorar mais um dia, mais um momento e mais uma noite aí que nos coloca bem próximo à noite de Natal. Meu compadre Charles, por ali, minha filhada, a Lara, muito obrigado pela audiência, por estarem aqui, obrigado. Vamos lá. Chasque, para Dom Munhoz. Que não tem floreio, eu uso bombacha larga e um chapéu de metro e meio, botas de garrão de potro, laço, pialo e gineteio, e me sustento pachola da servente água guio. Nos trocos, veio e pelego na mão, sem um cavalo de lei, pra visitar meu rincão, o nosso caibo até grande, que guardo no coração. Sempre e diz pra Enelda Silvinha que eu chegarei afogado num borrachão de saudade do tamanho do meu pago, e a negra Jouce que espere com chimarrão bem cevado. Ele me deixa satisfeito, e o pelo é da tua conta, pai. O Rosilho eu aceito, e o velho Moacir Cabral nos fez assim por direito. We'll be right back.
Maria me disse que a tua tropilha é de lei. E o José Rodrigues Ramos confirmou quanto eu pensei. Hei de pedir um cavalo nesses versos que criei pra cantar em São Gabriel. Querência que eu sempre amei. A Maria me disse que tua tropilha é de lei. E o José Rodrigues Ramos confirmou quanto eu pensei. Hei de pedir um cavalo nesses versos que criei pra cantar em São Gabriel. Que sempre amei. Muito obrigado. Obrigado a todos os senhores, senhoras, senhoritas. Marcelo, né? Diz que... Arthur, né? Isso. Esse mesmo. Essa gurizada aí, lá da terra de Curitibanos, que há alguns poucos dias vem nos acompanhando, mas dois exímios e grandes músicos, os quais eu tenho a honra de dividir o palco com eles nessa noite aqui. Domingo passado, né? Isso. Fizemos, na Bocaina. Fizemos uma pegada lá na Bocaina, né, gurizada? Frio, chuva. Moiando valendo. E o baile velho depois, como é que tava? Ah, eu arrastei a sola lá. Eu vi. Eu pude acompanhar. Isso. E tava bom, né, gurizada? Mas hoje tá melhor. Tá melhor, né? O pessoal tá parado assistindo, mas daqui a pouco eles vão dar até uma floreada. Né? Daqui a pouco anima, né? Hã? Daqui a pouco anima. Daqui a pouco eles vão arredar até essas cadeiras aqui. É, então, é. O pau pega e não alivia. Hã? Se não dança, vão dar risada mesmo. E eu acho que eles vão dar risada, é dessa que vem agora. Ai, né? Ai, ai. Já dizia o ícone da música cancioneiro, do cancioneiro gaúcho, do Rio Grande do Sul, Mano Lima, como é que eu tô nesse corpo? Coisinha que atenta os homens, eu te escrevo, meu amor. Não quero que tu repare na letra de um domador. Aqui vou levando a vida, quebrando queixo de potro. Manda-me dizer, querida, como é que eu tô nesse corpo. Aqui vou levando a vida, quebrando queixo de potro. Manda-me dizer, querida, como é que eu tô nesse corpo. É, né, Maria Flor? Como é que eu tô nesse corpo? Claro, né? Já falei com meu patrão pra morar lá na Viúta. Tu vai gostar do lugar, tem árvore bastante fruta. Ali eu levanto um ganso de pau a pique gravado. Enquanto ela batimbala, eu tiro as cosquas de um aporreado. Ali eu levanto um ganso de pau a pique gravado. Enquanto ela batimbala, eu tiro as cosquas de um aporreado.
mina bebe, hein? Só de zóio na gurizada ali, Matheus. Olha lá. A mina vem, não sabe pra que lado que atira, hein? Hã? Faz uma voltinha, ganhei! Aqui espero a resposta, coisinha que atenta os homens. Por causa da tua ausência, eu não vou morrer de fome. No ambiente tu me disse, não tá mandando outro. Aí no mais eu já vejo como é que eu tô nesse corpo. No ambiente tu me disse, não tá mandando outro. Aí no mais eu já vejo como é que eu tô nesse corpo. Ela, corpo velho. Diz que umas horas minha tudo esgualepado, o corpo velho, cheio de hematoma, hein? Barbaridade. E eu tô desconfiado que foi daquele baile lá da Boquena. Ai, ai, ai. Falei que ia começar o floreio, começou, viu? Bem devagarinho, mas começou. O homem foi cuidar do floreio, chegou a esquecer. Vinha procurando, né? Eu acho que ele se preocupou com o caso do bailão. Eu não sei se não foi. Porque tinha até uns crônios lá naquele baile, né, gurizada? Que coisa boa. Deus atai. Barbaridade. Até Deus duvida das coisas que tinha. Procedência duvidosa. Eu vou dizer pra vocês, tivemos a oportunidade de assistir a final da Copa do Mundo lá na Bocaina, mas que final de Copa, que é? Final de Copa, meu foi, Deus do céu. Teste pra cardíaco e não sou nem francês nem argentino. Não, né? Meu Deus. Que coisa. Se é o Brasil do lugar, acho que eu tinha infartado. Nós não aguentava tocar depois. Tinha infartado. Umas três ambulâncias do SAMU, mais ou menos. Que coisa boa. O pessoal vem se chegando devagarito, né, meu amigo Arizão? Como é que tá? Ó, o Ari nem bola dá pro cara. O cara manda abraço pra ele nem bola dá lá. Não vou mais conversar com você. Um, dois, três, não tô mais, Ari. Não converso mais com você. Você vai ver só. Magoado. Eu vou cantar essa pro Ari. Olha lá, o Jardel. Querência dos animais. Antes, Jardel. Vou cantar essa aí pra você então, Arizão. Uma das bem antigas que eu tive a oportunidade de crescer ouvindo. E muito bem relata e retrata os dias de hoje. Debulhando milho. Eu sabia tanto verso, eu sabia um saco cheio, mas bateu uma rataiada e deixou o saco pelo meio. Destino que Deus me deu, desse louco atarantado, costela é manta do peito, entre perna é meu vassado. Costela é manta do peito, entre perna é o meu vassado. Se gaiteiro é bom, hein? Se não fosse a gaita, hein, gaiteiro? Barbaridade, né? Quando chega nesse ponto, é que o índio corcoveia, aumentando a filharada e a mulher ficando fria. Credo Cruz, Nossa Senhora, que é a mãe de Nosso Senhor, deve ir a num capão gordo e me atraca no corredor. Deve ir a num capão gordo e me atraca no corredor. Uma virada, gente. Thank you.
cruz, Ave Maria, nunca vi uma coisa assim. A pionada aglomerada, tudo por rir. Virgem Nossa Senhora, o mundo vai se acabar. As mulheres não dão mais cria e os homens vão ter que dar. A galinha tira o pinto e o galo dá de mamar. A galinha tira o pinto e o galo dá de mamar. Destino que Deus me deu de ser louco atarantado. Costela é manta do peito e eterno é o meu passado. Credo Cruz, Nossa Senhora, que é a mãe de nosso Senhor, te vira num capão gordo e me ataca no corredor. Te vira num capão gordo e me ataca no corredor. Como é que tá aí? Tudo certo? Só no andar de cima. O senhor é bagual, hein? O pessoal vem se chegando, encordoadito, que nem teta de porca, né? Um atrás do outro, que nem soco de canhoto, né, Marcelo? Igual andar em carreiro? Isso, igual formiga, né? É, mais ou menos por aí. É. Eu vou aproveitar o ensejo, vou dar uma pialada nesses dois moços aqui que estão por aqui, enquanto eles tomam água. Vou agradecendo mais uma vez a presença de todos vocês que estão. Muito obrigado. Hoje, pelo que tudo indica, é o encerramento, né? Teremos aí logo mais um show com o Melto Saldanha. Papai Noel já volteou a cidade inteira, é isso, Tony? Vai entregar a chave de volta hoje? Quase lajeando já. É. Papai Noel já tá bem lajeanese. É. O mais lajeanese do mundo é o Papai Noel. Bem bagual. É, ele é que tá bagual hoje. Diz ele que vai chegar de a cavalo para entregar a chave aqui hoje. Vai trocar as renas. Vai. Vai tudo... As renas viraram os muares agora. Ah, tá. É? Papai Noel é o mais gaúcho do planeta Terra, né? Que cachorro? Eu. Zé bagual, né? São enlarges isso. Meninos, um instrumental também bem bagual? Vamos. Então é com vocês. Que na próxima o bicho vai pegar. O pessoal quiser dançar, pode dançar ou não? Tem certeza? Thank you.
Muito obrigado. Toco mais ou menos esses guris, né, pessoal? O que, é que vocês me dizem? Não gave muito. Será? É? Vamos saltar lá num cantar galponeiro? Pode ser? Cantar galponeiro? Meu verso é rio de águas claras, correndo para o remanso. É igual a um potro manso, de andar garboso e faceiro. Faz tempo que é meu parceiro, pois é meu verso que acalma as penas da minha alma. Nas horas de desespero, o meu cantar galponeiro traz a marca da querência e a prova de uma existência cevada no mate amargo. E pra quem aceita o encargo de campeiro cantador, sabe que é fiador da memória do seu pago. Sabe que é fiador da memória do seu pago. Uma coxilha, palanque por vocação, e esta chucra devoção que expressa através do verso, participa do universo sem desgarrar do meu chão. O meu cantar galponeiro traz a marca da querência e a prova de uma existência cevada no mate amargo. E pra quem aceita o encargo de campeiro cantador, sabe que é fiador da memória do seu pago. Sabe que é fiador da memória do seu pago. Ele é cordeiro! Carrega o timbre do sentimento nativo e cada rima é um estribo aonde se afirma a consciência. E nessa busca de essência, meu canto é quase sagrado, porque projeta um legado além da minha existência. O meu cantar galponeiro traz a marca da querência e a prova de uma existência cevada no mate amargo. E pra quem aceita o encargo de campeiro cantador, sabe que é fiador da memória do seu pago. Sabe que é fiador da memória do seu pago. Eu sempre costumo dizer que os valores, da gente,
quanto ser humano, está sempre nas nossas possibilidades de crescermos, de evoluirmos, de sermos pessoas melhores, sempre na nossa condução. E 2008, eu tive a grata satisfação de levar ao palco a minha filha mais velha, que hoje com 21 anos, segue os seus caminhos, os seus rumos. E lá em 2008 eu fui abençoado pelo Criador Supremo e eu pude colocá-la em cima do palco pela primeira vez na Sapecada da Serra Catarinense para cantar. Acredito que um dos feitos e um dos maiores feitos do nosso festival, que é a Sapecada Regional, quando naquele ano acontecia o caso Isabella Nardone, e eu tive a grata satisfação de levar a minha filha mais velha ao palco para cantar, uma criança de 5 para 6 anos, e ali enaltecer os valores de família, o respeito entre pais e filhos, entre filhos e pais, entre seres humanos de uma forma em geral. E eu fui muito feliz naquele ano, que de lá para cá, de 2008 para cá, foi quando todas as pessoas me conheceram verdadeiramente, o cantor, o intérprete, o Adriano Possai, em toda a América Latina eu fui conhecido. Muito obrigado a Deus por me oportunizar fazer isso e me usar de instrumento. E hoje, com 7 anos, a minha filha mais nova, que se chama Maria Flor, pela sua vez primeira, na terra de Lages, a qual eu sou nativo daqui, eu vivo aqui, e hei de ser enterrado nos campos de Lages, hoje eu quero trazer ela ao palco para cantar junto comigo, para mais uma vez marcar a história da minha terra, do meu povo, do meu chão e da minha gente. Para que quando um dia eu me for, que isso é uma lei da vida, né, eu deixe esse grande legado para todos que aí estão. Amar, valorizar aos seus e, acima de tudo, a todos os seres humanos, nos respeitarmos de fato. Porque a nossa passagem por esta vida é muito curta. E a única coisa que deixamos de fato aqui não são as heranças, não são os patrimônios que adquirimos ao longo dessa vida. São esses frutos de amor, de respeito, de carinho e de afetividade. Porque a ganância, ela não constrói, ela destrói. E isso é fato. E estamos vivendo isso no mundo hoje. Convido ao palco a minha filha mais nova, Maria Flor. Uma salva de palmas, por favor. Só vou tomar uma aguinha. Eu e esses dois amigos que estão no palco aqui comigo, Marcelo Oliveira, o gaiteiro, esse menino aqui, o Arthur Almeida, são dois moços de curitibanos, ali, uma terra boa e querida, né, meninos? E eu recebi um convite para cantar alguns dias atrás, na terra de Carazinho, né, Seara da Canção Gaúcha. Eu recebi um convite para cantar uma música que se chama Dos Meus Cavalos. E quero agradecer imensamente ao Alisson e o seu Darcy, né? É Darcy o nome do homem veio, mas gaúcho por excelência, né? Gaúcho demais. Uma lenda viva, né? Uma lenda viva lá, né? E cantava, ensaiava por casa, e trelelê, e balalá, e balalá pra cá, e balalá pra cá. E esse serzinho aqui, sempre na volta, toda a vida, né? Rodeava para lá, rodeava para cá. Fomos para a terra de Carazinho
cantamos o festival sendo transmitido pela televisão, igual está sendo transmitido ali agora, pessoal, um abraço lá pro pessoal. E minha esposa, Josiane Barbosa, minha esposa, minha companheira de todas as horas, que eu quero agradecer a ela por me dar essas coisas mais lindas da minha vida. O motivo, o meu ar que eu respiro todos os dias, é por causa dela e da outra mais velha que não se faz presente. Sentada no sofá assistindo e assisti o festival e coisa vai. Quando terminou a música, minha filha olhou para minha esposa e disse assim: é, mãe, eles não erraram nada da letra, estava bem certinho. Cantamos certinho. Então hoje ela vai cantar comigo, dos meus cavalos, já que ela sabe a letra. Isso, Maria Flor? Sim. Boa noite, pessoal. Boa noite a todos. Meu nome é Maria Flor e eu vou cantar a música dos meus cavalos. Vamos lá! Da vacaria, o apelidei Ventania por correr frouxo e pachola, sem pagar vale ao charola, em do Brasil guzeirá, zebu e nelorifuá, que salta rosqueando a cola. Laço buena bate cola, caixa d'água canta galo, vem do alto esse regalo, essa honra, essa glória, de escrever a própria história, nas patas dos meus cavalos. Escrever a própria história nas patas dos meus cavalos. Laço buena bate cola, caixa d'água canta galo, vem do alto esse regalo, essa honra, essa glória, de escrever a própria história nas patas dos meus cavalos. Escrever a própria história nas patas dos meus cavalos. Feito! Muito obrigado, Tandinho. Muito obrigado. Muito obrigada a todos que compareceram aqui. Viu só? Um abraço e um beijo, um Feliz Natal. Não. É? Não tem abraço e nem beijo, nem Feliz Natal. Não. Então, muito obrigado. Agora entrega o microfone aqui pro Silvio aqui. Arthur, que está perdido por aí, não é você. Eu já me preocupei com o jovem. Já me preocupei também. Menininho Arthur, que está perdido por aí, a sua mãe está te aguardando aqui atrás, ó. Não precisa ficar nervoso.
Não precisa se desesperar que a mamãe está aqui atrás. Tá bem, Arthur? Tá aqui, ó. Isso? A mãe está aguardando aqui, né? Vamos achar o Arthur aí? Vamos. Cadê o Arthur? Como é que tá aí, Marquinho? Só mais uma, Marquinho? Mas que barbaridade, hein, gurizada? É. É o do Saldanha. Pra logo mais. Então, já que nós temos só mais uma música, eu quero agradecer a todos. Gostaria de agradecer imensamente a todos os senhores, senhoras, senhoritas, a todas essas crianças que estão maravilhosas aqui nesta noite, deste dia 22 de dezembro exato de 2022. Quero agradecer de todo o coração a Prefeitura do município de Lages por nos oportunizarmos para que estivéssemos aqui cantando, enaltecendo e enriquecendo a história, a música regional, esse evento maravilhoso, que é um evento que traz proximidade aos seres humanos, que ao longo de 2 anos estivemos muito afastados uns dos outros, perdemos muitas pessoas, as quais um dia não imaginávamos que iríamos perder, pessoas que se foram e valores que há muito nós não parávamos para se ater a tamanha importância, o quanto é importante nós seres humanos nos darmos bem, estarmos de bem um com os outros. Sabemos o quanto é importante nos respeitarmos e nos valorizarmos. Muito obrigado a todos vocês. Eu desejo a todos que a esses próximos dias que nós estamos aí para finalizar esse ano de 2022, ele seja repleto primeiramente a todos nós, de saúde. Que nós tenhamos primeiramente saúde. Que segundo, nós tenhamos muita resiliência. Que nós sejamos mais pacienciosos e amorosos com os nossos semelhantes. Porque esse momento que nós vivemos, esse dia o qual nós vivemos hoje, a proximidade do Natal, que parece estar tão distante esse Natal depois de 2 anos parado, revendo algumas coisas na vida, as quais nós não revíamos há muito tempo, que nós valorizemos verdadeiramente quem está ao nosso lado, de que maneira essa pessoa está ao nosso lado. Valorize, dê carinho, dê amor, dê afetividade, estenda a mão, seja recíproco, seja verdadeiro, abrace, porque um abraço é bom, é o que cura, é o que conforta às vezes, não é, Cláudio Roberto? É o que conforta o nosso coração, é o que nos tira da angústia, é o que nos tira da aflição, porque amar, amar é bom, amar faz bem, amar faz com que sejamos seres muito melhores, e que toda essa energia que paira de amor e de carinho, que ela vá findar esse ano e iniciar um ano novo que se chega aí, ou um ano melhor, enfim, que o ano seja o que nós quisermos que seja verdadeiramente. Desejo a todos um Feliz Natal, um novo ano repleto de luz, de amor e de muito amor, e de muito amor, e de muito amor, e de muito carinho e respeito a tudo e a todos. Obrigado. Peço uma salva de palmas a esse grande guitarreiro, Arthur Almeida. Grande povo lajano, guitarreiro. Esse povo lajano que é tão educado e tão carinhoso e tão receptivo. E a esse grande acordeonista, Marcelo Oliveira, de Curitibanos, uma salva de palmas. Obrigado. E esse que vos fala, Adriano Possai, eu só desejo a todos vocês amor, carinho, luz, e que nós possamos nos projetarmos para esse novo ano que está aí, em muito amor. Na Baixada do Manduca! Um abraço e um beijo à minha esposa, Rosine Barbosa. Lá
na baixada do Manduca. Ai, rebuliço destina. Três guitarras orientais e uma gaita correntina. E um piripa rio-grandense com rodas lisboinas. E dele mate pelos campos no compasso da chamarra. Entra juquiçando, Manduca. Dele cordeão na guitarra. E dele mate pelos campos no compasso da chamarra. Entra juquiçando, Manduca. Dele cordeão na guitarra. Volta a guitarra, guitarra. E o gaiteiro malaguia e o cantor da boçoroca que canta com galhardia. E dele mate pelos campos no compasso da chamarra. Entra juquiçai na boca, dele cordeão e guitarra. E dele mate pelos campos no compasso da chamarra. Entra juquiçai, manduca. Dele cordeão e guitarra. Bota, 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 bota. Jaguarão, Chico e Viteadeiro se alvorotam a pionada. Do caseiro ao capataz, todos de bota encevada. E o careca Saragossa nem liga pra gineteada. E dele mate pelos campos no compasso da chamarra. Entra juquiçai, manduca. Dele cordeão na guitarra. E dele mate pelos campos no compasso da chamarra. Entra juquiçai, manduca. Dele cordeão na guitarra. Mate pelos campos no compasso da chamarra. Entra juquiçai, manduca. Dele cordeão na guitarra. E dele mate pelos campos no compasso da chamarra. Entra juquiçai, manduca. Dele cordeão na guitarra. Um abraço a todos. Fiquem com Elton Saldanha. Isso.